Fala Jurássicos, bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje eu trago aqui pra vocês nada mais, nada menos do que Terrorsauro Corridas de Final de Semana, Jurássico. E sim, cara, e trazendo aqui pra vocês F1 Racer Star, Jurássico. E sim, cara, as estrelas da Fórmula 1 em versão bonequinho, cabeça gigante, velho. Muito massa, gostei demais desta versão e deste jogo. Um detalhezinho interessante, primeiro deixa eu vir aqui nas configurações, Jurássicos. Coisinha rápida, rapidamente. Acabou a bateria do meu notebook, Jurássicos. Esse barulhinho de bling é só pra avisá-los. Vou vir aqui no áudio e vou abaixar um pouquinho aqui o detalhe da música. E também vou abaixar duas coisinhas aqui do efeito do som para não ficar muito alto e vocês conseguirem enxergar, não, né, escutar a minha belíssima voz. Uma observação interessante, Jurássicos. Eu não sei, e olha que eu tentei alterar os botões de controle desse jogo, Jurássicos. Eu não consigo alterar o botão para mim dirigir, cara. Não tem essa opção, infelizmente, nesse jogo. Vocês podem ver aí as configurações, então vou ter que dirigir, ou seja, vou ter que correr com a mão esquerda, coisa que eu não sou muito bom com a mão esquerda, apesar de jogar jogos de first player shooter, né, FPS, Jurássicos, mas eu não sou muito bom com corrida com a mão esquerda, tá? Eu preferiria jogar com as setinhas do teclado, ia ser para mim mais conveniente, mais importante, mas o jogo não te dá essa possibilidade de editar os controles. Ele só dá duas opções: ou você pode jogar com um controle, um joystick. No caso, eu não consegui jogar com os joysticks que eu tenho, porque são aqueles genéricos, não sei se vocês me entendem. Eu acho que só tem a opção para jogar realmente com o controle do Xbox 360 conectado no PC. Eu vi na internet alguma coisa sobre emular o controle do Xbox 360, mas eu não quis fazer isso, então com controles, pra mim, até agora não deu, porque eu não tenho controle do 360. Pelo teclado eu não consigo alterar os botões, eu tentei aqui, apertei tudo quanto é botão e não consegui. Se tiver essa possibilidade, deixa aí nos comentários, Jurássicos, quem sabe eu faço um próximo vídeo aí sim, com o controle certinho. Mas realmente eu não consegui, deixei até num fórum ali, ver se alguém poderia me ajudar. Eu espero que tenha futuramente, né, uma atualização que corrija isso. Caro desenvolvedor, quando você for fazer um jogo, dê a possibilidade do seu jogador alterar os controles, porque nem sempre todo mundo, a maioria das pessoas não tem o mesmo estilo de jogo, então cada um gosta de jogar de uma maneira e configurar o controle de uma maneira. Mas deixando isso pra lá, vamos em jogar. Eu só tô jogando comigo, ou seja, tô sozinho. Eu posso jogar até 4 pessoas simultaneamente, Jurássicos, o que é muito legal, cara. Eu gostei bastante disso. Ainda não joguei com 4 pessoas, mas tem essa possibilidade. Bom, como é o Terrorsauro Corridas de Final de Semana, só pra gente ver como é que é o jogo, eu vou deixar aqui a opção no evento único, mas a gente poderia correr no campeonato. Até agora no campeonato eu só fiz uma prova, digamos assim, ou um campeonato. Não fiz muita coisa ainda, Jurássicos. Eu comprei esse jogo aqui, eu vi que tem mais de 10 DLCs pra baixar, tá, Jurássico? Pra comprar, na verdade, tá? Mas a minha versão tá sequinha, digamos assim, tá na normal, eu não comprei DLC nenhuma. Vem com alguns países pra gente correr, Jurássicos. Então nós temos a Bélgica, a Alemanha, a Itália, o Brasil, Abu Dhabi, Mônaco, deixa eu vir aqui pro ladinho, Singapura, Austrália, Estados Unidos, Grã-Bretanha e Japão. Bom, vamos correr, obviamente, no Brasil. Quero mostrar pra vocês como é correr no Brasil. E aqui nós podemos escolher a dificuldade, Jurássicos. Eu vou deixar aqui em 1000 cilindradas mesmo. A dificuldade fácil, não é tão fácil assim, porque eu vou ter que jogar com a mão, que eu não estou acostumado a jogar jogo de corrida. Mas tudo bem. Vou clicar aqui no correr. Eu não joguei muito ainda do jogo, Jurássicos. Já estou dando uma desculpinha básica, tá? Então, se eu não ficar numa posição muito boa, vocês já entendem o meu lado, né? Vamos jogar aqui com Felipe Massa. Ó, vocês podem ver que tem bastante, né, vários modelos de carros e as equipes da Fórmula 1. F
Felipe Massa aqui. Tem duas opções, estrelas ou ferramentas. Eu não sei o que, que significa Jurássicos. Eu vou deixar estrelas, eu sempre corri como estrelas. Não sei o que, que significa aquele estrelas e ferramentas. Se vocês souberem, deixem nos comentários ali que vai ser bem importante. Loadingzinho básico, se ficar muito comprido eu dou um cortezinho nele. Já volto, Jurássicos. Voltei, Jurássicos, e agora nós estamos correndo no Brasil, cara. Sim, Jurássicos, Brasil, carro e carnaval, Jurássicos. Sim, muito mato e carnaval, é assim que eles veem o Brasil. Lá tá o Felipe Massa colocando capacete, ele sempre coloca capacete de uma maneira diferente, tá, Jurássicos? Isso que eu achei bem bacana. Começamos aqui em último lugar, o que não é legal. Já vamos pegar um poderzinho básico aqui, Jurássicos. Porque, né? A gente nunca sabe. Ah, corridinha básica aqui. Sai da frente, seu feinho. Pegamos aqui o turbinho. Não tem como não comparar com... Oh, deixa eu dar um pulão aqui. Nossa, primeira vez que eu vim aqui por cima, hein, Jurássicos. Não tem como não comparar com Mario Kart, né? Mario Kart, ele é... Cara, algum jogo de corrida que dá... Pra atirar nos outros, nos adversários, a gente sempre fala que é Mario Kart. Não tem como não comparar nisso. Eu achei um jogo muito... Nossa, já me ferrei. Olha, consegui uma conquista. E é o seguinte, Jurássicos. Eu vou levar danos, obviamente. E meus danos vão estragar o meu carro. Olha que legal, cara. Então, eu tenho que tomar cuidado com os danos. Obviamente, eu tenho os pit stops. Pra mim, tá reparando os danos que eu levar. E aqui caiu um safety car na pista, então eu vou andar devagar. O safety car nesse jogo, pelo que entendi, Jurássicos, seria o casquinho azul do Mario Kart, tá? Ui, quase que eu caí, Jurássicos. Porque ele faz quem tá em primeiro ficar mais devagar. Agora nós levamos uma chuva na mente, Jurássicos. E o que, que essa chuva faz? Ela deixa todo mundo mais lento, menos a pessoa que, digamos, usou o poder, que atacou a chuva. Então... Tá todo mundo lento. Eu acho que é o carinha que está em primeiro lugar. Vocês podem ver aqui no canto direito, nós temos ali a posição de cada um. Eu não sei se eu fui também pelo lado mais distante da pista, de repente, né, Jurássicos? Tá aqui para trás. O botão de espaço eu ataco o item para frente. E o botão, o alt, eu ataco o item para trás. Eu tenho essas possibilidades. Quase que eu fiz caquinha, Jurássicos. Eu ataquei o item para frente. Dá uma carregadinha básica aqui nos poder, ó, bateria carrega ali, a gente fica super, hiper veloz, cara. Nós temos agora um bagulhinho aqui, roxinho, deixa eu, não posso cair, ai. Esse balãozinho vermelho, Jurássicos, é referência total à nossa queridíssima casquinha vermelha do Mario Kart. Deixa eu já passar aqui pelo pit stop para recuperar aqui o nosso carro. Vocês podem ver que o nosso carro vai ser consertado agora, o que é muito importante. A gente tá em segundo ainda, cara. Não acredito. Eu fui pra grama. Calma, calma. Não priemos cânico. O carinha tá lá na frente, maldito. Vem aqui, esse maldetinho. Vamos atacar essa bolinha, ver se chega no cara lá. Nem chegou. Não chegou nem perto. Tomamos uma interferência na cabeça aqui, Jurássicos. E fizemos aqui um super hiper... corridinha. Nossa, safety car de novo, cara. Que bicho chato, velho. Cadê o nosso competidor? Aqui, ó. Carro alegórico, né? De escola de samba. Básico. Nossa, atacaram um negócio em cima da gente. Sacanagem, Jurássicos. Deixa eu passar aqui pelo meio, rapidinho. Já podia acabar o nosso camaradinha, né? Safety car. Eu acho que ele podia dar um tempinho básico, assim, né? Pegar mais um torbenho. E eu vou deixar vocês curtindo um pouquinho da música do Brasil e do game.
E eu acabei ficando em terceiro Jurássicos. Nossa, eu sou muito ruim com a mão esquerda pra jogar com jogo de corrida Jurássicos. Não que eu seja muito bom, né, cara? Mas com a mão esquerda, realmente, eu sou péssimo, dando a desculpinha básica, como sempre. Ficamos em terceiro, então. A gente consegue editar aquela imagem de fundo que aparece ali em cima do meu nome, na terceira posição, como vocês podem ver. E também, não sei se é o título, digamos assim. Eu sou o mago do fliperama, eu botei ali, né? Que mentira, Jurássicos. Fiz feio pra caramba agora. Bom, vamos fazer mais uma corrida então, galera. Ver o que dá aqui com mais uma corrida. Continuar. Vou escolher agora outra pista pra gente correr. Depois de um loadzinho básico, obviamente. Voltei aqui, Jurássicos. Escolher evento. Vamos escolher aqui outro país pra gente tá correndo. Obviamente eu vou escolher... Estados Unidos, Austrália, Singapura. Vamos jogar à noite, Jurássico. Vamos ver como é que é jogar à noite em Singapura. Beleza, essa mesmo. 1000 cilindradas, isso que eu tô jogando no Waze, Jurássico. Detalhezinho interessante pra vocês. Eu tô jogando no Waze e tô levando porrada aqui. Felipe Massa, vamos jogar contra o carinha, cara. Michael Schumacher, vamos jogar com o Schumacher aqui na cabeça, Jurássicos. Michael Schumacher. Mais um loadzinho básico. Beleza. Galerinha se cumprimentando ali no início da corrida e nós vamos largar, Jurássico. Já larguei ruim pra caramba. Tem aquele mesmo esquema de você apertar o acelerador. Nossa, o Felipe Massa cortou minha frente aqui. Na hora certa, tá, Jurássicos? Eu ainda não sei como é que faz isso, cara. Ainda não sei largar certinho ali. Já perdi os power-ups. Tem mais aqueles balãozinhos vermelhos ali. Maldito. Nossa, pegou o Master em mim ali. Sacanagem. Eu espero que eu consiga chegar. Minha nossa. Já vou passar aqui no negócio de reparo pra ficar bem bacaninha aqui. Não ter problemas. O carro tá zeradinho de novo. Eu vou tomar alto na cabeça. Não acredito nisso. Ainda bem que não chegou. Nossa, levantaram um carrinho básico ali. Mais um negocinho. Ai, eu tô muito fora. Ai, eu perdi o negócio. Não acredito que eu perdi o negócio, Jurássico. O meu itemzinho eu perdi. Confesso pra vocês que eu ainda não peguei todos os itens, tá, Jurássico? Nossa, quase que eu acertei aquele camaradinho ali. Eu ainda não peguei todos os itens, então eu não sei alguns itens fazem ainda, tá, Jurássico? Ó, eu tenho três opções dessa bolinha que eu posso atacar para trás. Obviamente eu vou deixar bem recheado ali atrás pra galera se ferrar, Master. Tem gente atacando bolinhas amarelinhas na gente, o que não é bacana. Vamos sair aqui Super Saiyajin nível 5. Olha, nossa, que corrida, Jurássicos. Bom, vocês já puderam perceber que nós estamos em primeiro lugar. Lógico, né, Jurássicos? Eu tava bem, cara, que sacanagem, não acredita nessa. Passou um camaradinha com som no último volume, na hora que eu tô gravando. Que bacana. Galera, tá bem perto da verdade da gente, Jurássicos. Galerinha... bem perto aqui da gente. Nossa, eu taquei pra frente, Jurássicos. Vai chegar, chegou. Eu ainda não consegui vir aqui sem passar pela opção de consertar o carro, Jurássicos. Sacanagem, né, cara? Tacar a bolinha pra trás, esperar que alguém caia na bolinha, né? É muito importante. Aê, eu acho que acertei alguém. Ah, Super Saiyajin nível 5 aqui, camaradinha. Turbinho, só que eu tô com a chuva, cara. Que coisa maldita. Nossa, acertei o camaradinha. Se ferrou. Se ferrou, Master. Eu tenho esse negócio aqui, eu acho que é um campo magnético, se eu não me engano, Jurássico. Se o negócio estiver vindo, a gente pode usar ele. E vai todo mundo se ferrar. Master, consegui bloquear o ataque que ele ia fazer com aquela bolinha vermelha maldita. Já tenho outro campo magnético aqui para me proteger. Não foi muito inteligente deixar aquelas bolinhas azuisinhas ali, porque só atrapalhou o meu caminho.
Eu tenho que parar de acelerar, tá, Jurassic, pra poder encher a bateria ali. Não entendi muito bem por quê, mas eu tô fazendo assim e tá dando certo por enquanto. Eu vou deixar vocês curtir mais um pouquinho o som do game, Jurassic. E é isso aí, Jurássico, já estamos chegando aqui no final da corrida. Vocês podem ver que legal, cara, que massa que é esse cenário do Japão, velho. Muito louco, gostei demais desse cenário aqui do Japão, essa corrida do Japão. Obviamente, né, vocês podem perceber que as pistas são meio loucas, né, não são baseado, não é muito baseado na realidade, realmente. Mas que gráfico massa, Jurássico, eu tô jogando aqui no gráfico mais bonito que tem, tá? No height, Jurassic, tá rodando tranquilo, tô conseguindo gravar e rodar o jogo. Ele não é tão pesado assim, eu consigo jogar ali nos melhores gráficos e gravar ao mesmo tempo a 60 frames por segundo. Vocês podem ver que não travou em nenhum momento, o que é bacana. Eu espero que vocês tenham gostado desse Terrossauro Corridas de final de semana e a gente se vê no próximo vídeo. Não esquece de deixar aquele joinha e favorito para ajudar na divulgação. Se é a primeira vez que está vendo o canal, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. E até o próximo vídeo. Valeu, Jurássicos. Até mais!